Gente, olha essa peça de pirarucu. Olha. A gente vai fazer um muquecão hoje. Muqueca de pirarucu. Carne pura, pessoal, isso daqui, ó. Só tem mesmo o espinho, no caso, o osso do meio, que é esse osso aqui, ó, tá vendo? O resto é carne pura. Tá crua? Não importa? Esse osso é duro, vai ter que tirar... Tirar as costas assim mesmo. É duro, isso daí é só serra fita mesmo. Que luxo! Ai! Certo? Deu! Olha só, nossa, pessoal. Senhora. Cortei as... As tirinhas. Nossa, rendeu, né, amor? Não, não. Dá muita carne, é só carne, não tem espinha. Olha só. Top. E aqui, o comadre cortou uma tilapinha. Pra gente fazer uma tilapinha aí, gente, ó. Tilapinha frita. Tá no sal e no limão. E aqui é o pirarucu. E já a gente vai mostrar fazendo pra vocês. Ó, essa região daqui pra cá, pra sair e fazer. Vem cá, Pessoal, aqui já foi colocado o molho, botou um pouquinho de cebola. Como é que é o nome daquele negócio ali, comadre? Coentro. Coentro. Agora um pouquinho de sal. Quando você coloca vai na colocar boca. O peixe agora, comadre? Você não te conseguir tirar o que você vai? Colocar na boca. Então vou dar uma mexidinha. Vai colocar, gente, tá muito quente aqui, ó. Tá? E vai colocar o pirarucu, pessoal, ó. Você pega, lava a mão. Aí, ó. Pega repelente e passa. As fatias. Agora é rapidinho. Nossa, tá muito quente aqui. Meu pão. O quê? O quê? Aí, ó. Mas é bem pouquinho, Ana. Você mexe. Você mexe. Aqui é com uma... Você mexe aí? Mexe. Mexendo. Aí, ó. Gente, será que você não vai pegar mais? Nossa. Agora vamos deixar ferver, né? Pra cozinhar o peixe. Aí, ó, pessoal, ó. Depois eu jogar um temperinho verde por cima e prontinho. Porque aqui, se eu não me engano, esse é o arroz. Vamos ver. Tá pré-cozido, depois vai terminar. Tem um peixinho frito ali já, ó. Top de linha. E ali o pirarucu. Esse daí você jogou o quê? Leite de coco. Ah, é o leite de coco. Top. Isso aí, galera. Aí você pega a cebola inteira assim e joga. Aqui. Dá mais sabor. Daí, gente, ó. Agora vai colocar cebolinha picada. É que você vai ter cortado essa cebola antes. É. Só para jogar. Nossa, gente. Nossa, tá muito quente aqui, ó. Não dá nem pra me chegar muito perto. Essa é a famosa... Queca de pirarucu. Eu tenho 9 anos.
Muito bom, gente. Olha lá. Muito bom. Bom, pessoal, a moqueca tá pronta. E agora a gente vai experimentar. Daqui a pouquinho eu, né? Eu vou só mostrar pra vocês. Olha isso aqui, que delícia. Bom, não foi eu que fiz. Eu só cortei só as tirinhas. Porque quem cortou também foi o... Quem tirou a carne do peixe foi meu compadre. Aí eu cortei as tirinhas. E o restante quem fez foi a comadre. Olha só. Pela cara e o cheiro tá maravilhoso. Um arrozinho aqui. Uma carne aqui com cebola. Não sei que carne é essa. Aqui também tem outra aqui. Um peixinho frito, uma farinha e uma saladona, galera. Olha só que mesa maravilhosa, gente. E essa daqui é a Mimim, que bateu 100 mil no canal. Inscritos no YouTube, gente. E quem não tá inscrito, se inscreve lá, Irmãs na Isso Pesca. Isso aí, gente. Agora a meta é de 200 mil. Se Deus quiser. Não, 150 mil. Isso aí, se Deus quiser. Olha que delícia, gente. Top de linha. Tô morrendo de fome. Tá fome? Come então, gente. Olha, a Bebel vai comer peixe, daí eu pirarucu, Bebel. Pega aí. Vou pegar só o caldinho. Só o caldinho? Ah, não. Acredito, não. Nossa, gente. Só isso de comida? Mas que é isso? Você vai comer só isso de comida, filha? Ah, não. Não acredito, não. Tá de dieta? Tá de dieta? Tá igual eu. Papai e Mimim já comeu. Como é que tá o pirarucu? Tava não, tava delícia aqui, ó. Reste ainda, ó. Bom, né, amor? Delícia. Muito bom, né? Top de linha. Olha lá a Gorete comendo, ó. Tá delícia, hein, Gorete? Provou, Gorete? Tá bom, né? Delícia. Olha, gente. Maravilha. Demais, gente. Faz igual a Ana Maria Braga.